O programa a seguir é livre para todos os públicos. Boa noite, caro telespectador, cara telespectadora. Sexta-feira, 25, dia de Natal. Você que está assistindo esse inédito, claro, dia de Natal, nada mais do que justo que a nossa equipe esteja comemorando com a família. Então, esse programa está sendo gravado no dia 16 de dezembro, ou seja, praticamente 10 dias antes do Natal, mas é claro que a causa é muito justa, né? Nosso pessoal, nossos colaboradores precisam descansar no Natal, passar com a família, que é o Natal é o dia da família, não é? Então você não vai participar hoje pelo 25/19/2003, mas se Deus quiser, o programa do dia 1º também será gravado, ou seja, está sendo gravado também hoje no dia 16, e o formato ao vivo volta, se Deus quiser, no próximo dia 8 de janeiro. Mas vocês sabem que o nosso gravado é como se fosse ao vivo, só não tem a participação de vocês, mas o resto é a mesma coisa. Bem, quem acompanha o Pensão aí há pelo menos 10 anos sabe que o programa de Natal é sempre dedicado ao que eu chamo de Família TV Zoom. Quem é a Família TV Zoom? São todos aqueles meus colegas de trabalho, os colaboradores da emissora, que de uma forma ou de outra ajuda que o programa Pensão chegue até vocês. E todos ajudam, não importa se é da técnica, mas não trabalha no programa, não importa. Ele ajuda a fazer o programa, mesmo que indiretamente, arrumando equipamentos, consertando equipamento. O pessoal da área comercial sempre ajuda, porque são eles que buscam os nossos patrocinadores. O jornalismo, a TV, o nosso carro-chefe, todo mundo sabe que é o Zoom TV Jornal. Então, nós precisamos ter um programa forte como esse na grade. Nós temos o pessoal da área administrativa, enfim, todos os nossos colaboradores, toda a família TV Zoom é importante. E esse programa é feito sempre para homenagear esta família, para agradecer o carinho deles ao longo dos 12 meses que se passaram, por ajudar o Pensando a chegar até vocês. E hoje eu estou com mais 3 colegas de trabalho, e daqui a pouquinho vocês saberão quem são eles. Esse é o tema do programa desta noite. Nesta noite de Natal, o Pensando chega à casa de vocês para homenagear aqueles que me ajudam a levar este programa até a casa de vocês, os colaboradores da Zoom. Começo falando dos nossos aniversariantes. Domingo, dia 27, é um aniversário na família TV do Modesto. É o meu querido sobrinho, Ângelo Aroca Manes. Um abração pelo Ângelo, pelo aniversário que está fazendo. Ele que conseguiu vencer uma importante etapa na vida esse ano. Que o bom Deus ilumine seus caminhos, Ângelo. Vamos falar de ilustre friburguense que está aniversariando por esse dia. De Natal, 25, o dia que você está assistindo ao inédito. É data especial para a conceituada jornalista Dalva Ventura. Um abração para a Dalva por mais um ano de vida. Na segunda, dia 28, será a vez do Raul Marcos Pires Gonçalves, o professor Raul, atual secretário municipal de Esporte, Lazer e Políticas Públicas para a Juventude. Um abração, Raul, é uma pessoa especial, tenho muito carinho por ele. E dia 31, é data festiva para o jornalista Henrique Amorim, que durante um bom tempo foi nosso colega de trabalho aqui. O Henrique é uma pessoa especial. Um abração para você, Henrique. Vamos agora falar de utilidade pública, aquelas utilidades públicas que eu sempre falo. E vou terminar. Comecei o ano falando na PAI e vou terminar o ano falando na PAI. Está na telinha os dados da PAI para quem quiser ajudar a PAI a continuar em 2016 esse belo trabalho que eles fazem há mais de 40 anos. Ajudar a PAI é ajudar a Nova Friburgo. Um outro telefone que eu sempre coloco à disposição de vocês, é muito importante termos esse número à mão, seja na carteira, no telefone celular, perto do telefone fixo, é o 2523-4590, é o Disco Denúncia da Polícia Militar. É um número importante para que a gente auxilie a polícia a fazer a nossa segurança. E o 11º Batalhão também tem um outro número, aí já no WhatsApp, que é o 99-2006-2020. Também você, nesse aí você pode enviar texto, vídeo, fotos. Enfim, pode até robustecer aí as denúncias. Mais um número também que eu deixo à disposição de vocês sempre. É o Disque Iluminação Pública, que é o 2525-9125. É um número que vocês têm à disposição para ligar para a prefeitura,
de segunda a sexta, das 8 às 17 horas. Esse é para reclamar de problema de iluminação na rua de vocês. Nós que pagamos uma taxa de iluminação bem alta, não é? Temos o direito de cobrar da prefeitura. E lá isso funciona, já fiz esse uso e fui atendido. Então, esse telefone está na telinha aí, 25259125, é para anotar e usar. E por fim, o último número que eu coloco na telinha para vocês é o da Secretaria de Ordem e Mobilidade Urbana, mais precisamente é daquele da antiga Altran, que hoje é Subsecretaria de Trânsito, que é o 25269262. Esse telefone é importante para quê? Para que você... eu, no meu caso, eu usei esse telefone para chamar a Altran para rebocar um mal-educado que parou numa garagem que eu faço uso e eu estava preso porque o infeliz parou, mal-educado, largou o carro para lá e foi embora. Quando ele voltou, estava em cima do reboque. Aí foi choramingando, mas custou um pouquinho caro para ele aprender a não fazer mais isso. Então vale a pena ter o 25269262. Também serve se você encontra um carro que parou em cima da calçada e está atrapalhando, jogando as pessoas na rua. Ou seja, carros estacionados, mal estacionados, vale a pena usar esse número. Agora aquele meu registro de sempre, o registro de mais de 6 meses. Vamos lá, rapada. Esqueceu, não. São as fotos. As fotos já estão um pouquinho antigas, tem mais de 3 meses, mas a situação continua. Piora um pouquinho, que está um pouco mais sujo lá da Avenida Campesina Friburguense, perto da Igreja de São Bento, aquela obra parada, a obra de igreja, mais de um ano e meio. Uma obra que era para ser realizada em 3 meses, já se foi um ano e meio e ela continua parada. Isso é uma obra do governo do Estado, em parceria com a Prefeitura. A Prefeitura informa que o Estado parou de pagar. E a gente acredita que seja verdade. Ele não está pagando nem a energia das escolas públicas. Então, o muro é a mesma coisa, né? Então, vamos fechar 2015 com essa vergonha. Espero que em 2016 essa pouca vergonha acabe e esse muro seja construído. Terminado, né? Que ele começou e não terminou. E por fim, já que nós estamos falando em Natal, nessa hora que vocês estão assistindo, pensando, o Inet às 21 horas, o Papai Noel já passou, os presentes já foram entregues, enfim. Certamente tem muita gente já alegre com o Papai Noel. Infelizmente, outros, muitas vezes, nem tanto. Lamentavelmente, ainda muita gente não tem seu presente no Natal. Mas eu posso pedir ao Papai Noel ainda que vê se ele deixa alguns presentes para nós friburguenses. Eu sei que esse presente não é dirigido a todos os friburguenses, mas para uma boa parcela é. É que eu chamo o presente. Quais são os presentes que eu peço ao Papai Noel para deixar na casa de muita gente? Cidadania, educação e respeito. Para quem merece receber esse presente? São aquelas pessoas que jogam lixo na rua. São aquelas pessoas que, mesmo sabendo que o caminhão do lixo passa às 6 da tarde, colocam o lixo às 8 da manhã. São aqueles motoristas que não respeitam a faixa de pedestre. São aqueles pedestres que atravessam fora da faixa. É para aquele motorista que lisca o pisca-alerta, para em fila dupla e acha que os outros é que se dane, né? Que é o nome daquilo, é que se dane. Fecha a rua, não está nem aí para os outros. É o camarada que fala ao celular, você vai mandar, mas ele está falando ao celular. Não, só que quando ele fala ao celular, ele coloca em risco a vida dele, só não, coloca do outro. Porque ele bate num outro que não tem nada a ver com isso. Então, falar ao celular, se a pessoa se ferrar sozinha, mas não é assim que acontece. Ele acaba arrebentando outros que não tem nada a ver com isso. E, às vezes, caronas que estão com ele, né? Então, também isso precisa de um pouquinho de cidadania, de educação e respeito como presente. É o camarada que não respeita o sinal de trânsito, motorista, que acha que sinal de trânsito é iluminação de Natal, não é? Aquilo lá tem seus motivos. Estaciona em frente às garagens, os infelizes que eu já disse aí, que merece que a Altran vá lá rebocá-los. É aquele comerciante que não respeita a calçada do pedestre, entulha a calçada com mercadoria. Pior, muitos bairros da cidade resolveram agora colocar mesa e cadeira, e não é só na calçada, não, colocam na rua. E pior, eles são comerciantes mal educados. Tem aquelas pessoas que vão lá e sentam, que são piores do que eles, porque eles só fazem isso porque alguém vai lá e senta. Então, a gente tem essa mania de achar ruim só comerciante. Mas quem senta lá também
numa calçada, dentro da rua, como tem ruas aí, eu já vi na Moisés Américo gente fazendo isso. Absurdo, em domingo de manhã passar, tem cadeira na plena Moisés Américo, uma das principais ruas da cidade. Enfim, tem muita gente, eu listei só 12 tipos de cidadãos que merecem os presentes, cidadãos entre aspas, claro, né? Se ele está merecendo o presente de cidadania, porque ele não tem nada de cidadão, né? Se ele está merecendo o presente de educação, porque ele não tem nada de educado. E sim, ele está merecendo o presente de respeito, porque ele não respeita ninguém. Enfim, eu espero que o Papai Noel tenha deixado presente para essa turma toda, tá? Bem, já pedi ao Papai Noel presente para muita gente. Vamos agora me presentear. Como é que eu estou me presenteando nesse Natal? Com a presença de três colaboradores aqui da TV, que vieram aqui para permitir que eu preste a todos os meus colegas da Zoom uma homenagem e um agradecimento especial a eles. Eles vão levar para os outros colegas essa minha homenagem, esse meu agradecimento por tudo que eles fazem, por eles me ajudarem a levar o pensando até vocês. Eu começo falando do Leonardo Maia. Falando assim, muita gente não vai ligar. Mas na hora que eu falar Léo Libane, esse vocês conhecem. Léo, obrigado por ter vindo. Boa noite. Boa noite, Modesto. Boa noite, todo mundo de casa. Poxa, é o maior prazer estar aqui no seu programa, que é um programa que eu acompanho e acabo aprendendo muito assim com as coisas que acontecem no seu programa e com a forma como vocês comunicam com as pessoas em casa. Então, boa noite para todo mundo em casa. Feliz Natal. Todo mundo aí ainda comendo a xepa da ceia do dia anterior. Mas está valendo ainda, né, Modesto? Claro. 21 horas, ainda tem 3 horinhas. Tem 3 horas ainda, né, para É. curtir. Aquela rabanada que está lá no forno, Eita, que na geladeira sobrou, fica melhor ainda. aquela asinha de peru que está lá no canto, que ninguém comeu ainda. Sempre vale a pena. Sempre vale a pena. Claro, o Léo aqui, vocês que acompanham o Léo no Toda Manhã, sempre tem uma fofoquinha, né? É, toda quarta-feira a gente entra com quadro Língua Solta, onde a gente encontra a vida dos famosos e também apresenta alguns vídeos, né, das redes sociais para poder deixar as pessoas mais felizes. Hoje ele vai poder meter a língua nos colegas dele se Ah, deixa quiser. comigo. Já tem um freguês aqui, né? De frente. De frente. O tal de Noé Tardenghi Dorn, que eu quero agradecer, por sinal, a presença do Noé mais uma vez me ajudando aqui, mais um colaborador. E lá em cima, meu querido amigo e irmão Antônio Padre Lima Coutinho, o padre de Quixeramobim. Bem, está aqui também conosco a Paula Winter. É Winter ou Inter, né? Vinte. É Winter mesmo. Ela é nossa jornalista aqui. O pessoal diz que é a fofinha do jornalismo, né? Obrigado por ter vindo, Paula. Obrigada a você, Modeste, né, por me receber. Boa noite, pessoal de casa. É muito bacana, né? Confraternizar, a gente se encontra aqui nos corredores da TV, mas estar aqui conversando com você é bem legal. Obrigada. E o Marconinho, que é o Marcon dos Santos Xavier, todo mundo chama de Marconinho. Também ele veio aqui, ele me pediu e ele falou que quer ver se eu pergunto tudo a ele, não faço, não converso com os outros. Vamos ver. Obrigado por você vir, Marconi. Boa noite, Modeste. Boa noite, pessoal de casa. Daqui um pouquinho já é Natal também, né? Feliz Natal a todos. E confesso que é bem diferente. Eu que tenho uma amizade com você aqui pela TV, já fiz várias vezes no lugar do Noé ali o programa, então lá de cá é um pouco mais difícil, mas estou feliz de estar aqui. Legal. A gente começa falando, eu já falei para vocês que o primeiro sentimento que eu tenho pela presença de vocês aqui é agradecê-los e a todos os demais colegas da emissora. O segundo é esse de homenagem mesmo, né? Porque a gente sempre, eu chamo de família TV Zoom, porque eu já estou aqui há mais de 14 anos e sempre vi essa família, e sempre assim assisti essa família. Né? Entra um, aquela como toda a família, né? Tem aqueles que vêm, que saem, né? Mas a grande maioria dos que saem sempre continuam amigos da gente aí fora, né? Então eu queria perguntar a vocês como é que é o sentimento de estar aqui, não o programa em si, mas de nessa questão de representação, Léo. Como é que você se sente? Você acha que os colegas estão se sentindo bem representados? Bom, eu acho que sim, né? Porque são três assim funcionários da casa e com funções distintas. Mas a grande verdade é que todo mundo aqui se considera muito irmão, muito amigo, e é isso, entendeu? Eu acho que, eu sinceramente, eu venho trabalhar todos os dias numa boa, sempre querendo encontrar, tipo, a Paulinho, o Marconi e outras pessoas também que fazem parte do nosso dia a dia, porque faz diferença, sabe? Você sair de casa para você encontrar aquela pessoa para contar algo que aconteceu no feriado ou no final de semana. Então, é esse o sentimento que eu tenho com as pessoas aqui, entendeu?
E todo mundo a gente brinca, todo mundo às vezes a gente, né, sai um pouquinho arranhado, mas é coisas do trabalho, né? Mas do resto, eu acho que estamos bem, representando bem. E ai deles falar que a gente não está representando. E você, Paulinha? É. Você está quanto tempo aqui, Paulinha? Vai fazer 2 anos agora, no começo do ano, que eu vim para cá. Comecinho da faculdade, já estou quase terminando. Que bom, né? Aí vim aqui para a TV. Eu trabalhei, né, entre aspas, aqui antes, no programa do meu tio, Paulo Carvalho, Hora Técnica, aqui. E eu me encantei pela TV. Eu ainda não fazia jornalismo, aí ele me levou para esse canto e hoje foi o que o Léo falou. A gente chega aqui e é um sentimento muito bom, é realmente uma família. Por mais que de vez em quando não dê, as coisas não deem muito certo, né? Acaba rolando briga como todo relacionamento saudável, é sempre muito bom chegar aqui porque você sabe que o dia vai ser produtivo e cercado de pessoas que querem também, né, ser produtivas, fazerem o melhor trabalho e criar esse vínculo, né? É muito bom, muito prazeroso. Você falou de uma pessoa especial, um grande profissional. Tive o privilégio de conhecê-lo muito antes até de ser jornalista. É um dos grandes profissionais que essa cidade teve. É, e que privilegiava a TV Zoom, trabalhando aqui com a gente também, Paulo Carvalho. É de saudosa memória. A gente sente saudade dele. Espero que ele esteja em caminhos de luz, porque ele era uma pessoa... Um profissional de mão cheia. Você tem, digamos, um bom DNA. Com certeza. É, então, eu tenho certeza que você vai também ser vitoriosa na sua profissão. Muito obrigada. E você, Marconim, como é que você está se sentindo aqui? Os colegas, como é que vai ser? Você falou com eles que ia participar, o que eles disseram para você? Eu nem falei na hora, assim, deixei para o último dia, senão ia ter... Tem tempo de chegar até você e falar, não, troca de pessoa. Que não, não vai fazer isso, não. Não, porque, na verdade, nós somos uma família. Aí eu sou aquele irmão chato, aquele que implica, aquele que fica em cima, que pega no pé, sempre tem as piadas. Mas é, ao mesmo tempo que pega no pé, aquele que quer defender, que ama a todos. E sempre tem, né, um irmão chato na família, e isso sou eu. Você é irmão chato. Vem cá, como é que você é irmão chato se você for o capitão do time? Camisa 10. Como é que você pode ser chato, rapaz? Você é o capitão, não foi o nosso capitão? Foi. Isso aí foi uma homenagem da pessoal da TV Zoom, nem sei jogar bola. Aí me deram a abraçadeira, me deram a camisa 10 em homenagem. Agradeço até ao Pablo Machado pela essa grande homenagem, mas fomos lá, participamos, brincamos. Foi a confraternização que me deixou muito mais feliz. Foi tudo o que aconteceu ali. Foi um belo espetáculo lá, o futebol, que acabou na paz. E valeu a pena a TV... Saiu campeão, sabemos respeitar os outros times, isso para mim foi. Mas você se sentiu satisfeito com o carinho do pessoal, né? Muito satisfeito, claro. Eu não esperava mesmo esse carinho inteiro, tudo que tive lá, mas foi muito legal. Vou falar agora de trabalho, Léo. Você já disse que você participa às quartas-feiras do programa do Luciano, mas você não faz só isso na TV. Você é considerado um camarada festeiro, você é um... Não é só isso, você sabe fazer, né? Conta um pouquinho do seu dia a dia aqui na Zoom. Então, o dia a dia aqui meu na Zoom é como produtor do programa Toda Manhã. Além de produzir o programa Toda Manhã, a gente também produz o programa atual, né? Que a TV Zoom produz o programa atual para o SBT. E também tem o programa Divas também, que entra em 15 dias, né? Um inédito, que eu também produzo. O trabalho de produtor é sempre o produtor é jornalista, né? Todos, nós dois, eu e a Paulinha, somos formados, né, em comunicação. E muita gente que faz jornalismo não imagina o quanto é legal ser produtor. Porque o produtor pensa em um assunto, numa ideia, e vai, né, moldando aquilo, esculpindo a ideia, até poder ser aquilo que aparece na tela da TV. Então, o que o produtor faz? O produtor tem uma ideia, pensa, vamos convidar o Modesto para poder falar sobre política, né? Então, a gente pensa no tema, pensa o tempo que vai ser, onde que vai entrar, quais as imagens vão entrar, pensa em todos os detalhes, liga para o Modesto, né? O produtor fica responsável por grande parte do trabalho. Posso falar a grande verdade? Fala. O produtor... Eu estou esperando que você fale. O produtor, minha gente, é sempre aquela pessoa que vai levar bronca. Porque tudo acaba estourando na mão do produtor. Imagina você. Eu ligo para o convidado não vem... O que eu faço? O programa entra ao vivo no ar, eu tenho que correr atrás de outra coisa, né? Isso é o produtor.
Acontece alguma queda de alguma coisa no cenário, o produtor que está ali no cenário, ele tem que pegar. Ou seja, o produtor acaba resolvendo quase tudo assim dentro do programa, né? É claro que é um trabalho conjunto, de equipe, mas o produtor acaba ficando responsável por cada etapa assim, do programa, né? E ele vai ser sempre cobrado. Sempre. Gente, seja produtor, tá? E sabe que vocês vão ser cobrados. É por isso que, no meu caso, ele tem uma vantagem. Ah. O apresentador cobra diretamente ao produtor, né? Ah, e como sou eu que produzo mesmo, né? Quem faz sou eu. Eu tenho, quando eu fico meio aborrecido comigo mesmo, a gente dorme juntos, entendeu? É, já resolve por aí. Resolve. Mas eu posso afirmar que é um trabalho que eu tenho imenso prazer de fazer, porque assim, é uma cachaça, né? Que eu falo que é uma cachaça, porque é um vício. Tem dias que acontecem coisas maravilhosas na produção, sabe? Tem dia que tudo dá certo. Por exemplo, na última semana de Natal, o que teve que acontecer de errado, aconteceu. Acho que eu passei por todas as provas em termos de desistência, em termos de coisas que não conseguiu, por exemplo, fazer download de imagem, enfim. Mas é muito viciante, Modesto, sabe? É muito gostoso. Por isso que eu falo assim, vir trabalhar todos os dias é uma brincadeira. Nós somos privilegiados. Eu muitas vezes falo, né? Que assim, quem presta atenção no meu programa vê que eu não vou dizer que nunca, porque é uma palavra que eu não uso. Mas eu evito ao máximo, digamos, repetir programa. Eu entendo que o telespectador quer coisa nova. Mas tem isso que você fala, né? Eu já tive o caso do convidado ligar para mim 10 para as 9, dizer, Modesto, infelizmente, estava saindo de casa, a mulher passou mal, estou indo para o hospital, não posso ir aí. Eu tenho meu jeito. Eu tenho cerca de 4, 5 amigos, que são pessoas que bem articuladas, bem informadas. No dia que aconteceu isso, era um 10 para as 9, eu liguei para um desses. E falei, fulano, onde é que você está? Modesto, estou deitado, tomando uma cervejinha, vendo jornal. Falei, pois então você larga a cervejinha, larga o jornal, bota uma roupa e vem para cá porque eu preciso de você. Ele mora aqui em Olaria mesmo. Mas não vou falar de que vai. Acontece chegar aqui, eu já imaginei. E embora. Como é que você se vira? Eu tenho meu jeito, eu não sei como é que você tem o seu. Como é que você faz quando você acontece 9h30, Luciano esperando entrar às 10 e o seu convidado sumiu? Então... a gente costuma ter algumas coisas de gaveta que a gente faz anteriormente. Por exemplo, vem um convidado muito bacana, eu já penso que aquele convidado já pode ter outra pauta ali, né? Por exemplo, o Modesto a gente sabe que sabe muito bem de política, mas também o Modesto é engenheiro. Então, se eu te recebo num programa e posso falar de política e também eu tenho mais 20 minutinhos para gravar algo com você sobre a sua profissão, aí eu vou gravar, meu filho. Eu vou sugar o teu sangue. Não perde tempo. Não vou perder tempo. Então, a gente tem essas... essas matérias de gaveta para poder, na hora que o bicho aperta, salvar a gente. É claro, também tem o jornalismo também, que ajuda muita gente. O jornalismo produz matérias inéditas todos os dias. Então, volta e meia, a gente está sempre pegando alguma coisa com o jornalismo. A gente pega mesmo, rouba mesmo, né, Paula? Vamos lá, Paula, é para você também. Já fiz sinal aqui, mas eu sou meio desobediente. Só no final que não pode, né? Porque senão, o programa depois do meu programa, veio do Salvador, né? Aí não dá, né? Mas aproveitando, já você está falando que produz toda manhã e o atual, mandando um abração para a querida Ana Luciana Ferraz, a pessoa que eu dou um carinho muito especial. E também o Divas, a Lívia Ruiz, né? Manda um abração para a Lívia também. E você, Paulo, como é que é o seu dia a dia aí? Bom, o jornalismo, né? Eu comecei aqui na TV como produtora do Toda Manhã, né? Com o Léo. E é exatamente essa questão, né, de correr atrás das pautas, criar o programa, levar para a TV, né, tudo que a gente tem de melhor na cidade, de novidade. E a Anne, né, e a Isabela me puxaram para o jornal. E no jornalismo é muito bacana, porque por mais que seja pautado, né, o dia seja, ó, nós precisamos fazer matérias, entregar, entrevistar, cada dia acontece uma coisa totalmente nova. Você chega aqui e você não sabe o que você vai esperar. Né? Acontecem coisas na rua e você tem que largar tudo que você está fazendo aqui, ir lá, cobrir e transmitir isso para o telespectador. Então é muito bacana, né? Você chega aqui, a nossa produção pauta todas as matérias possíveis, né? Desde assuntos nacionais a assuntos locais que o friburguense, né? O telespectador precisa saber ou precisa ser noticiado. E a gente vai desenvolvendo como uma equipe mesmo, né? A gente vai apurando os fatos, pegando as fontes. Acontece de alguém desistir também, a gente tem que se revirar todo para, né, pegar outra coisa. Mas é muito interessante. É muito interessante esse processo de criação que a gente tem na redação, né? De amizade, um ajudando o outro.
da gente apurar realmente os fatos para levar isso, né, para a tela de forma concreta, de forma limpa, né? E é muito bacana, é viciante, né? Muito bom. E o senhor Marconi, como é que é o dia a dia do seu Marconi na TV? O meu dia a dia é o acabamento do que o Léo produz, né? Ele, vamos dar um exemplo aqui, ele marca com uma banda, a banda chega, aí eu tenho que fazer o som da banda, testar todo o equipamento, as câmeras para ver se estão ok, o áudio de comercial, testar os próprios comerciais, é o acabamento do trabalho do Léo. Não é tão estressante quando ele traz muita gente para cantar essas coisas assim e acaba sendo estressante. Tem dia que eu olho na frente da TV, tem uma van parada, eu falei, meu Deus, que é isso? Né? Mas é o acabamento do serviço do Léo. Entendeu? E eu também gosto muito de fazer, é claro. Mas também que... faz aqui, você já trabalhou comigo aqui fazendo cinegrafista. Uhum, né? Não, faço câmera também, cinegrafista. Também eu faço, o que tiver para fazer, eu... Você, até ser capitão do time você é, né? Até, quando o time é bom, tem um goleiro como o Noé, que defendeu praticamente quase todas as bolas. Né? Aí foi aquelas muito... que não foram no gol, não tem problema. Foi eu duvidava do Noé, sabia? Eu duvidava do Noé como goleiro. Mas ele conseguiu me calar, eu vi que ele é um bom goleiro. Mas você não sabe de uma coisa que ainda ele não sabe, né? Ah. Eu paguei o pessoal dos outros times para só chutar em cima dele. Duvidava. Se cada bola que você chutar em cima dele, leva 50. Se jogar no campo, pensava assim, perde. O Noé já é uma pessoa de idade. Eu falei, esse cara vai pular no chão, vai quebrar um braço. Vai pular pro outro, vai quebrar outro braço. Ficou sem goleiro, mas não, foi, foi bem forte. Joga e não vai falar nada, né? Por isso que eu tô falando. Tem que aturar, né? Bem, a gente vai para um rápido intervalo, porque hoje ele tá sem plaquinha, mas... Sumiram com as placas, bem feito. É, vai procurar. Daqui a pouquinho a gente está de volta, tá ok? Pode espalhar aos quatro cantos. Friburgo tem um novo restaurante. Aqui se come com os olhos, com a mente, o aroma e o paladar. Dos quatro cantos do mundo, trouxemos receitas, técnicas e conceitos. E escolhemos o melhor lugar do mundo, o Nova Friburgo Country Club, para nos abrigar. Se você não é sócio, não há problema. O restaurante é para todos. Pode espalhar aos quatro cantos. A Escola Superior de Gastronomia da Universidade Cândido Mendes divide tudo o que aprendeu com você. Quatro Cantos Restaurante, onde os sabores do Oriente e Ocidente se encontram. A Consultare Telecom é a sua melhor opção em internet empresarial. Trabalhamos com um portfólio de produtos especiais pensados para atender os objetivos diários de seu negócio. Com uma completa linha Wi-Fi de alta potência, solucionamos suas necessidades indoor, outdoor, mantendo um alto desempenho de conexão. Solicite a visita de um de nossos técnicos especializados. Consultare Telecom. Conexão e integração aliadas ao seu desenvolvimento. Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão e pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não. Em Nova Friburgo existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. Pra ficar brincando de viver, tô muito afim da minha verdadeira identidade. Bateu em mim uma vontade de me conhecer. A gente tem um compromisso com a vida. Passa o tempo e a gente não desvenda o seu mistério. Parece muita ousadia, muita pretensão, mas é meu coração que impede, eu tô levando a sério. Quero saber
saber de onde eu venho, quero saber pra onde eu vou. Não posso passar pela vida sem saber quem sou. Quero sentir dentro de mim todo o universo em ação. Quero sentir o amor profundo no meu coração. Estamos retornando nesse especial de Natal, sexta-feira, dia 25, você está assistindo inédito. Já informei no início do programa que ele está sendo gravado com alguns dias de antecedência em função, claro, da festa de Natal, e o nosso pessoal está merecidamente descansando esse dia, comemorando a data de Natal. Então você não participa pelo 25/09/2003. E hoje nós estamos recebendo no programa os nossos amigos, nossos colegas da TV, a forma carinhosa que eu tenho de homenageá-los e agradecê-los. E estou conversando com o Léo, a Paula e o Marconinho. Vamos agora falar, Léo, de satisfações. Você já falou o que você faz. Uhum. Mas o que você destacaria que 2015 reservou de positivo para você aqui na Zoom? Você tem pontos marcantes? Que você não for na Zoom na sua vida pessoal, mas principalmente na Zoom. Que marcas você vai carregar 2016 prazerosas de 2015? Olha, Modesto, eu acho que 2015 foi um ano perfeito, assim, sabe? Maravilhoso. Estou vendo tanta gente postando nas redes sociais que está doido que o ano termine. Mas, para mim, 2015 foi, assim, muito bom. Em termos de trabalho, foi bastante produtivo. Aqui dentro, toda semana, olha, a gente faz um programa ao vivo. Então, todo dia a gente tem a oportunidade de fazer algo novo. Se o dia de ontem que a gente produziu, que o programa foi ao ar, foi um pouquinho morno, a gente pode melhorar o do dia seguinte, sabe? Se a gente está muito cansado, a gente pode dar uma desacelerada, né? Fazer uma coisa mais tranquila. Ou seja, o bom do meu trabalho é esse, que o dia seguinte pode ser feito melhor. Marconi disse uma coisa que sobre receber músicos. Se tem uma coisa que eu sou apaixonado, é quando tem pauta com músicos, com artistas, né? E isso me deixa muito feliz. Ou seja, eu posso fazer isso toda semana. A Luciana, a Nelise, me deixam muito livre assim, para poder escolher as pautas. Isso também é muito bom. Né? Por exemplo, se a gente está com algum problema acontecendo na cidade, pode envolver igreja, pode envolver política, é claro que a gente passa por uma peneirinha, né? A gente pode tratar qualquer assunto. Qualquer assunto é pauta, não tem restrição. Né? Isso é muito bom, você se sentir livre para poder trabalhar. E assim, e fora daqui, eu tenho um trabalho como figurinista, que esse ano eu produzi, confeccionei um figurino de um coral cênico, que foi, deu uma satisfação tremenda, que foi o coro cênico da UCAN. Então, esse ano, depois de mais de 8 anos sem fazer, eu voltei a fazer figurino e foi daquele jeito que eu esperava, sabe? Ficou bonito, as pessoas gostaram. Então, 2015, eu só tenho a agradecer. Alguma marca especial na TV? Aqui na TV? 2015, alguma coisa que você lembra, que você fez, que se destacou, que você falou, puxa vida, isso aqui foi uma bola muito dentro. Ai, eu posso falar agora recentemente? Claro, porque pode ser até daqui, pode ser até de hoje já. Então, tem a vinheta de final de ano, que eu ajudo a produzir, que é uma das coisas que me dá muita satisfação, porque eu acabo tendo contato com outros apresentadores, e é muito legal ver a vinheta de final de ano. Tem também o programa Divas, que eu amo fazer o programa Divas, que está com a Lívia muito bacana. E esse último agora, que está rolando agora de Natal, é um amigo oculto com todos os parceiros que fazem o programa, né? Todos os parceiros que patrocinam o programa, a gente faz um amigo oculto entre todos, sabe? E é muito legal, sabe, ver que um determinado parceiro está tirando alguém que ele não conhece, a gente faz esse encontro, sabe? Ou seja, não são só patrocinadores, são nossos amigos, né? Porque toda semana eu vou lá gravar merchan, então tem que ter um vínculo, né, de amizade. Eu destacaria isso, sabe? Essa aproximação das pessoas e esses dois trabalhos, o que eu dou dentro do programa Divas e a vinheta de final de ano. Você comentou um fato aí, que a gente entende porque muitas pessoas estão aborrecidas com 2015. Não tem que ser aborrecida com um ano, né? São os fatos. Uhum. Você não viveu, por exemplo, o que eu vivi, que foi um período no Brasil que a gente tinha uma inflação muito alta, que o salário da gente no final do mês já não valia nada,
Então, quem viveu isso, começa a ver os problemas que a gente está passando agora, inflação ascendente, desemprego, isso assusta. Sim. A sua conta de luz dobrando. Então, quem viveu isso até o plano real, que foi o plano da partir de 94, 93, que isso deu uma freada, né? Uhum. Então, a gente fica assustado. Puxa vida, eu já vi esse filme é feio. Então, às vezes, é que vocês não viveram, de repente, isso. Uhum. Quem viveu como eu vivi, de você ir no supermercado, e o camarada, você pega uma lata de óleo, o cara vinha com a maquininha para te tomar, para mudar o preço, a gente começa a se assustar com isso. Sim. E a gente realmente teve um 2015 muito desequilibrado em termos econômicos. Uhum. E aí você vê uma lava-jato dessa da vida, né, desmascarando, desnudando um monte de safadeza, isso cria, de certa forma, na gente, né, um pessimismo. Mas não adianta, reconheço com você, a gente tem que encarar e acreditar que 2016, apesar de tudo, a gente vai levar e vencer. Ah, com certeza. E vamos combinar também uma coisa? Eu não me lembro, eu sempre falo assim com meus amigos assim, gente, eu não me lembro assim a fase da minha vida em que eu não tenha passado por crise. Sabe, nós somos trabalhadores, nós vamos estar sempre em crise. Sempre... Mas agora nós temos um complicador que eu nunca tinha visto. É no meio da crise econômica, uma crise política e jurídica sem precedente. Porque a economia ela é uma senoide, ela é assim mesmo. Aquele preceito bíblico das vacas magras e vacas gordas é da economia. A economia é assim mesmo. Você já sabe que tem bonança, tem desesperança, mas a bonança volta. O nosso problema é que no meio disso se enfiaram um problema político, jurídico, a gente não sabe, e aí você fica doido. Mas vamos fazer o seguinte. Hoje, né, Dilma, a gente choramingar essas pitangas. Né? E você, Paulinho, alguma marca, alguma coisa que destacou você em 2015, algum ponto que você vai levar para 2016? Puxa vida, isso foi tão bom. Bom, esse foi... Né? Meu primeiro ano, de fato, no jornalismo, né, no Zoom TV Jornal. E eu superei vários limites meus. Né? Eu era muito tímida, comecei a lidar com a câmera como se ela fosse a coisa mais normal do mundo. E eu estive presente, né, em muitos momentos. Né? Recentemente, a vinda da presidente Dilma Rousseff, né, eu estive cobrindo uma parte, né, com todo o resto da equipe. Você tem acesso, né, ao governador, você tem acesso a momentos que você fala, gente, isso acrescenta, isso evolui, você chega na redação, você pode passar isso para as pessoas que não têm a mesma oportunidade que você. Isso é um destaque muito grande do meu ano. Né? Eu tive muitos altos e baixos pessoais, mas profissional, meu ano profissional foi muito incrível. Né? A Anne, a Isabela, todo mundo que trabalha comigo, todo mundo me ajuda a crescer. Eu tenho dificuldade em alguma coisa, eles me ajudam a superar, né, esses obstáculos. E é isso que eu vou levar para 2016, continuar empurrando todos os meus limites, saindo da zona de conforto, para a gente conseguir, né, alcançar e avançar na profissão e curtir um pouquinho de tudo. A parte da vida, o lado pessoal, a gente é assim mesmo também. A nossa vida aqui, cada um tem sua crença, né? Na minha cabeça, a gente vem aqui para evoluir como ser de luz, de energia que nós somos. Exatamente. E a vida tem esses altos e baixos mesmo. Né? A gente tem dia de alegria, tem dia de choro, mas a vida é um privilégio, né? Com certeza. Então a gente tem que saber vencer essas fases, que não é fácil. Tem hora que tem, a gente tem, os baixos são tão complicados, tão duros, que dói, difícil. Né? A gente fica perguntando, eu vou levantar na cama para encarar mais esse dia, mas é assim a vida. Exatamente. E a gente, né, chega aqui na redação, às vezes vê uma notícia ruim, aí você se desanima, mas ao mesmo tempo você vê tanta gente aqui na cidade se destacando. Né? Esse ano eu entrevistei a Jennifer Alves, que foi, né, o nosso destaque aí no Pan-Americano. Então você vê que ao mesmo tempo que acontecem, né, coisas ruins, também acontecem muitas coisas boas. A gente tem que saber, né, ter esse equilíbrio e o que está bom, continuar fazendo com que fique bom, fique melhor, e o que está ruim, melhorando aos poucos para a gente conseguir balancear as coisas. Legal que você é uma jovem e pense assim. Isso é muito bom. Marconinho, e você? O que você destaca como positivo na TV Zoom? A TV Zoom e Marconinho em 2015. Oh, além de, claro, de ser o nosso capitão, né? Para mim, a cada dia que passa é um dia novo. Então, a gente tem que estar sempre dedicando a fazer coisas boas dentro do programa da manhã que é ao vivo. E também aproveitar para destacar aqui que eu não sou contra os músicos, não, né? Eu gosto dos músicos, eu toco meu violão, faço minhas canções também, entendeu? Mas só que dá trabalho fazer o som com essas coisas, e a gente
Mas eu também gosto, parabéns, você acerta, erra, acerta, erra, mas... Além de jogador, é músico também. É outro talento desconhecido. A TV Zoom, graças a Deus, ela é uma empresa que se destaca na cidade de Nova Friburgo. Então, a cada ano que se passa, ela vem com novidades em tecnologia, por exemplo, como o ao vivo. Até na cobertura da Dilma, nós fizemos um ao vivo do dia lá, da vinda da presidente aqui. E eu fiquei responsável na técnica para transmitir durante o dia esse ao vivo. Não é uma coisa fácil, mas uma coisa que a gente faz com o coração e quer levar até a casa das pessoas o melhor, que as pessoas merecem ter o melhor da gente que estão trabalhando para eles, né? Aí, então, para mim, ficou bem destacado o que eu consegui. Atingi meu objetivo, foi um dia corrido, até porque era tudo imprevisível, o horário da presidente, a hora que a gente ia cortar a programação para entrar com o ao vivo. Então, foi bastante, para mim, satisfatório poder estar fazendo isso e levando sempre o melhor da nossa emissora para as casas friburguenses. Vamos agora falar daquilo que vocês gostariam de esquecer de 2015, preferia que não tivesse acontecido. Ah, na Zoom, na vida, né? Não, não quero entrar na área pessoal, mas alguma coisa, até na Zoom mesmo, aquilo, Léo, que você fala, puxa vida, é bom esquecer isso. Tem esse lado também, que a gente nem sempre, você diz, eu faço programa, tem programa que eu saio muito satisfeito aqui, tem programas que eu fico aborrecido comigo mesmo, né? Não com convidado, quem tem que julgar o convidado não sou eu, é o telespectador em casa, né? Mas eu saio, puxa vida, hoje não fui bem. Tem alguma coisa que você prefere esquecer, não levar para 2016? Modesto. Eu não diria esquecer, assim, como coisas negativas, né? Mas, por exemplo, eu trabalho com o Marconinho, trabalho com o Seu Jorge, trabalho com a Luciana, trabalho com a Divina. São essas pessoas que eu trabalho diretamente. E essas pessoas me aguentam demais, porque tem dia que eu chego atacado. Tem dia que eu quero que tudo dê certo e, às vezes, sou um pouco, tanto, nervoso, entendeu? E esse descontrole, estou confessando mesmo para todo mundo de casa, porque as outras pessoas vão se identificar. Sabe quando você está muito ansioso para ver uma coisa acontecendo, que você acaba ficando desesperado, cego, e você vai, perde um pouco o equilíbrio? Então, gente, eu sou desse, tá? Eu perco o equilíbrio. Aí existe o conflito, porque ele também é assim, e eu também sou, mas é só naquele momento, é como se fosse um jogo de futebol. Tá certo, mas vamos lá. Mas aprender a controlar as emoções, sabe? Isso é muito bacana. Porque não adianta só ficar estressado todo dia, né? Se eu não souber filtrar as coisas ruins que acontecem para poder... Opa, peraí, isso já aconteceu semana passada, deu um furo, o que a gente fez? Aprender sempre com as coisas que não saem certo, com esse estresse todo. Mas, enfim, não tem nada que eu queria esquecer, não. Pelo contrário, vou lembrar sempre para poder... Ó, ano passado foi assim. Por conta disso, eu me estressei, briguei, coisa e tal, né? Mas é sempre aprendizado. Sempre aprendizado, modesto. Você, Paulinho, alguma coisa que, sem ser esses altos e baixos familiares, né, alguma coisa, principalmente na profissão, na Zoom, alguma coisa que te incomodou e você prefere fazer diferente, ou que se façam diferente com você? Eu acho que... É engraçado, eu nunca tinha parado para pensar nisso, né? A gente sempre pensa nas coisas que vão acontecendo e meio que quando você vê, o ano já foi mesmo. E quando você faz a retrospectiva, você fala, nossa... Mas uma coisa que o Léo falou, que eu levo também muito para mim, é não esquecer, mas não por ser, né, não para ficar remoendo nada, mas realmente para a gente aprender daquilo. Mas uma coisa que eu queria entrando um pouquinho na política, não querendo entrar, né, mas acho que uma coisa que teve muito esse ano, não só na política, mas eu via nos relacionamentos pessoais, né, na rua, é um pouco do extremismo. As pessoas estão muito à flor da pele, as pessoas estão muito, eu não sei, exageradas. E foi o que a gente estava comentando, né, no intervalo da questão das redes sociais. As pessoas recebem aquilo e elas já emitem. Acho que é uma coisa que eu quero esquecer desse ano, é esse exagero das pessoas. Eu espero que no ano que vem elas estejam um pouco mais calmas, mais intuitivas, mais... E que classifiquem mais as coisas, né, para a gente levar o ano aí mais leve. Você colocou um ponto interessante. Realmente, você observa, a gente está muito tipo, é verde ou vermelho, é preto ou branco, dia ou noite. Está faltando um pouco de empatia entre o ser humano. Né? A gente tá, eu concordo com você. Isso, né, é em tudo.
ou, quem sabe, nós estamos com muita dificuldade em ouvir o outro. Tá? Então, o outro começa a falar. O Voltaire disse, há mais de 250 anos, que ele se sentia no direito de não concordar com nada que você dissera a ele, mas sentindo a obrigação de te ouvir e de respeitar o que você estava dizendo. E isso a gente tem visto aí muita intolerância. E de todos os aspectos, em todos os aspectos. Realmente, eu não sei o que está acontecendo, a gente está muito imediatista, né? E eu não estou botando a culpa nas redes sociais, não. É alguma coisa da gente que a gente tem que rever. E quando eu estou falando isso, não é jovem, não. É, somos todos nós. Em geral. Nós estamos muito imediatistas, né? As pessoas começam a falar, o outro já quer parar a conversa, né? Eu não sou essa Brastemp também com essa capacidade de ouvir tanto, não. Mas eu admiro muito quem tem capacidade de ouvir mesmo. Porque tem pessoas que você está falando para ela, ela está olhando lá na televisão, não adianta nada, não está prestando atenção. Né? Hã? Só está escutando, né? Só está escutando, mas não está ouvindo. É ouvir com respeito e consideração. Isso realmente foi meio complicado. E você, Marconi? Então... O que, que você quer esquecer? Aquele gol de chilena que você não fez? Pode ser, um daquele gol de frente a frente. Né? Mas eu assino embaixo, porque a Paulinha falou, é claro. E também, conflito, né? Conflito sempre vai existir. A pilha é um corpo com dois polos, né? Negativo e o positivo, e funciona muito bem tendo esses tipos de conflito. Então, eu aceito tudo que me de crítica, essas coisas. Tipo, o nosso conflito, o nosso do Léo, é conflito para fazer o serviço fluir. Né? Então, a gente acaba entrando num consenso ali e conseguindo levar o programa para frente. E enquanto o que eu quero esquecer, eu já assinei tudo que a Paulinha falou. Acho que seriam minhas palavras. Ela teve a oportunidade de falar. Você falou um negócio interessante que eu nunca tinha ouvido falar, né? Comparar com a pilha, né? Que tem os dois polos, negativo e positivo. E, funciona... e a pilha só funciona... Tendo isso. Os dois polos estando conectados. Um só não funciona. Exatamente. Não adianta, nenhuma pilha funciona só se você conectar o positivo então, ou o negativo. O conflito deve existir para que funcione. É. Você olhando o conflito sobre esse aspecto de criatividade, né? De existir. Uma coisa é certa, né? A concordância em tudo, de duas uma, né? Ou a pessoa está sendo falsa ou não está entendendo nada, né? Que não é possível duas pessoas diferentes concordem em tudo, né? Você já viu que ele está fazendo sinal aqui para mim, né? Ele, quando você grava com ele, ele também é chato assim, não é? O Noé, ele é bastante perfeccionista. Noé é um grande profissional. É sempre um prazer quando tem externo né, para a gente fazer. E o Noé está sempre acompanhando. Mas eu brinco com ele, mas ele sabe que eu também gosto que ele faz trabalho com ele. Nós já fizemos bastante coisa juntos. Já fomos até longe juntos. Voltamos daqui a 2 minutos. A Stan Fechaduras e Cadeados é uma das principais indústrias do mercado brasileiro e mantém constante aprimoramento de seus produtos. A fechadura residencial da linha Classic é um dos destaques da Stan. Disponível no acabamento cromado, esta linha pode ser usada em todos os ambientes da sua casa. Você encontra cadeados e fechaduras Stan em uma loja bem perto de você. Acesse stan.com.br e conheça nossa linha completa de produtos. Stan, a confiança é o nosso segredo. Preço bom só no Varejão da Construção. Sua melhor opção na hora de construir ou reformar. Vaso acoplado, R$ 218,90. Caixa d'água, 1.000 litros, por apenas R$ 264,90. Churrasqueira completa a partir de R$ 599,00. Tubo 100 milímetros, por apenas R$ 49,90. O Varejão tem a maior variedade de pisos da região. Material para pintura em geral, além de uma linha completa de produtos para deixar sua casa como você sempre sonhou. Facilidade no pagamento, entrega rápida em toda a região. Varejão da Construção. Preço bom. Aí vem um novo ano, cheio de escolhas. É a oportunidade de sonhar mais, de voar alto, de pilotar seu próprio futuro. Vencer o passado e se dar de presente um ano inteiro para cuidar de quem você ama, para amar a vida que se lança sobre você, para você ser feliz. Unimed Nova Friburgo. Cuidar de você. O ano todo. Todo ano. Esse é o plano. Uma boa aparência é essencial para se causar uma boa impressão. E pode fazer a diferença entre o fracasso e o sucesso. Um belo sorriso pode ser decisivo entre o sim ou o não.
Em Nova Friburgo existe um profissional especialista em transformar sorrisos. Dr. Gleidson Arouca é o único membro da Sociedade Brasileira de Odontologia Estética de toda a região. Venha conhecer as vantagens que um especialista pode oferecer. Tudo dá certo com um belo sorriso. Bem, estamos retornando hoje nessa minha singela, mas sincera homenagem aos nossos colegas aqui da TV que me ajudam, mesmo que indiretamente, a fazer o Pensando, homenageando-os e agradecendo-os hoje, representado aqui pelo Léo Libani, pela Paula Vinter e pelo Marco Coninho. Nós já falamos um pouco do TV Zoom, agora eu vou fazer vocês virarem um pouquinho entrevistados políticos do Pensando. Vamos sair, vamos para as ruas. Vamos lá, Léo, o que você diria que mais te incomoda nessa nossa cidade, hein? Vamos falar um pouquinho agora com o cidadão. Modesto, você falou no começo do programa sobre que a sociedade, muitos estão precisando de respeito, de educação e de cidadania. Né? Aí deixa eu aproveitar o teu momento e falar uma coisa. Eu moro no centro e pego um ônibus em frente ao Banco do Brasil ali, naquele ponto ali. E ali são três agências bancárias, não são? Brasil, ali tem um Brasil, Itaú, tem um Bradesco e Itaú. E eu acredito que muitas pessoas idosas recebem sua aposentadoria na parte da manhã. E a gente sabe ali que é uma via, né, larga, não é uma rua estreita. E eu vejo tanto idoso atravessar fora da faixa ali, acreditando que vai dar tempo. E ali é um lugar bastante perigoso. Eu já vi idosos tendo que dar uma apertada no passo por conta de carro que está vindo, porque atravessa fora da faixa. Então, gente, não atravessa fora da faixa ali, que ali é perigoso. Né? Do restante, eu não sou friburguense, né? Eu sou apaixonado por Friburgo, né? Eu só acho que a gente estava conversando agora no intervalo, seria a participação popular das decisões, tanto do executivo quanto do legislativo, né? Acompanhar seu vereador, lembrar do vereador que você votou e perguntar ao fulano, é isso que me aconteceu? Marcar, sabe? Porque ele vai se sentir pressionado. Se você perceber que ele falou algo, fez algo que você não gostou e der uma prensa nele, ele vai ter que te dar uma satisfação. Né? Talvez não vai te atender, mas talvez ele vai ficar com a pulga atrás da orelha antes de cometer um possível próximo engano. Né? Você tocou um ponto que é fundamental. Democracia se faz de muitas formas, mas uma delas é votando, claro. Mas não é se divorciar do seu candidato. Muita gente vota para vereador, 2 meses depois não tem a mínima ideia em quem votou. Você deve ter. Isso é um dos grandes problemas. Eu não vou dizer que o brasileiro não sabe votar, não. O brasileiro é inconsequente muitas vezes com o voto. Quando eu falo brasileiro, realmente não é todo mundo. Se vocês me perguntarem, eu não estou querendo ser exemplo, mas eu sei em quem. Eu sempre falo, eu sou capaz de dizer aqui, a primeira vez que eu votei para prefeito foi em 70. Eu sou capaz de dizer em todos os candidatos que eu votei. Vereador, não. Mas eu sei, por exemplo, nos últimos que eu fiz isso. E você tem que fazer para isso mesmo, para você poder chegar para ele, olha, votei em você, você representa a mim e toda a cidade. Que não é claro, não representa só em você que ele votou. Mas você tem liberdade de falar seu caminho. E isso você tem muita razão. A gente vê na nossa Câmara Municipal, eu votei no vereador porque ele tinha um discurso. Ele está lá, o discurso é totalmente diferente. Então, minha obrigação era estar lá cobrando ele, sim. Aí eu não faço, você não faz, outro não faz, ninguém faz. Tinha que ser assim. O vereador teve um discurso. Eu estou falando vereador, mas isso vale para prefeito, para deputado estadual, pelo menos aqueles que você tem contato mais direto ou não. Eu, por exemplo, eu tenho, se você vai, eu até guardo. Engraçado que uns 2 dias antes do Delcídio Amaral ser preso, eu tinha mandado um e-mail dele dando uma esculachada nele por causa de uma coisa que ele falou lá em Brasília. Mas daí você mandou para o e-mail dele e ele nem leu. Pode ser que não tenha lido, mas alguém lá leu. Sim. E se eu mandei, outro mandou, se 10 mandarem, o cara lá que leu, né, o secretário, vai assim, ih, senador, tem um monte de gente te xingando por causa disso. Você pode fazer isso sem ser mal educado, sim, mas cobrando. Isso eu faço. Eu tenho, toda vez que eu vejo um homem público, ou não, ou mesmo empresa, não importa, e eu tenho chance de cobrar, eu cobro. Então nós temos que aprender a fazer isso, sim. Até essa, e você falou em participação popular, fazer isso é participar. Tá, é um jeito. E você, Paulinha, o que, que você acha que nossa cidade que está te incomodando aí, que você gostaria que isso mudasse, hein? Bom, acho que vou trazer o Léo para me representar, porque ele fala muita coisa que eu acredito também. Nessa questão, né, da política, eu acho que falta muita cobrança da população, porque as pessoas gostam muito de reclamar, acho que as pessoas gostam muito de falar, ah, isso aqui está errado,
mas na hora de reivindicar seus direitos, apontar os erros, ninguém quer. Acho que a gente tem que ir aos poucos, óbvio, sempre com respeito, buscar o que a gente realmente quer. Eu acredito muito na cidade, eu acho Friburgo maravilhosa, a gente tem um potencial incrível e é totalmente deixada de lado, porque a gente esquece, você percebe que é uma cadeia, são vários pontos que precisam ser trabalhados porque um colabora com o outro. Você vê, o nosso trânsito está um caos, mas quem faz o trânsito? Nós, cidadãos. Como que nós, cidadãos, fazemos, né, para melhorar os pontos da cidade? Acho que é realmente uma cadeia. Então, a gente precisa melhorar a gente e quem comanda, né, entre aspas, a gente, né, o poder público, para a gente ir aos poucos fazendo, né, essa limpeza, né, da cidade. É isso que me incomoda. Você falou algo aqui que eu costumo chamar de revolucionários da sauna. Eu vou te explicar por quê. Eu, durante muitos anos, eu militei na Sociedade Esportiva Fluminense, que eu fui sócio lá há muito tempo, e participei, fui presidente de vários conselhos lá, e eu dizia o seguinte, a gente aprendia lá, tinha aquele sócio que ia lá para a fumaça da sala, sentava lá no último banco, né, onde tudo está fumaçado, e metia o pau na pessoa. Eu, na época que era presidente, era engraçado, né? Que eu entrava, ficava sentado lá, adorava a sala, né? O nego estava falando do presidente, eu falava assim, olha, o presidente está na área, qual é a reclamação? Senta aqui e faz direto. Aí eu falava que era os reclamantes da sala, porque ele reclamava lá, mas se eu saísse quieto, na hora que ele chegava lá no bar, e sentava na minha frente e ficava me elogiando. Eu falo, nós não podemos ser reclamantes da sauna. Não adianta você... Hoje eu estava até comentando isso com um colega de trabalho, que uma colega estava exasperada lá, metendo pau, e eu falei, ela está falando para mim e para mais duas pessoas. Não está adiantando nada, as paredes não vão ouvir. Ela tem que falar para quem pode mudar. Então, a gente, isso aí você está sendo, não adianta a gente ficar aqui entre nós cinco, reclamando um com o outro. A gente tem que falar com quem está fazendo errado. Se é o prefeito que está fazendo errado, vamos dar um jeito de chegar até ele. Não adianta a gente ficar reclamando entre a gente. E você, Marconi, o que você quer que mude na nossa cidade? Te incomoda? Ah, resumindo o que o Léo e a Paulinha já falaram aqui, é a cobrança, né? Que eu destaco também essa possibilidade. Porque eu trabalho lá junto quando é na Câmara, e aquele plenário está sempre vazio, as pessoas nunca vão lá cobrar de seus representantes. Então, acho que a cobrança seria o melhor. Porque eles trabalham para a gente, nós pagamos nossos impostos. Eles têm o dever de retornar aquilo que nós pagamos. Então, acho que a população deveria ir mais, ou até assistir mais a TV Câmara, que está aí para isso, para as pessoas poderem entenderem a política da nossa cidade e poder cobrar mais de seus representantes, que não estão lá trabalhando, não está lá à toa, está para trabalhar para a gente. E ganham muito bem para isso. Bem, nós estamos chegando ao final, faltam só 3 minutos. Eu vou pedir a vocês, imaginem vocês três, que nós estamos aqui sentadinho, aí de repente o Noé ali desavisadamente foi, mexeu na garrafa sujinha de terra e o gênio da lâmpada saiu. E ele vira para cada um de vocês, vocês têm direito a 3 desejos, mas tem que ser interesse público, não vale interesse para vocês. Léo, quais seriam os 3 desejos que você solicitaria esse gênio, mas de interesse público, não vale você pedir para nascer cabelo em você, que você está meio parecido comigo, né? Bom, acho que o primeiro desejo que eu iria pedir é sobre educação, sabe? Em que todos possam ter a mesma educação, que todos possam ser iguais assim, no mesmo ritmo de aprendizado, na mesma qualidade de aprendizado, que não tem diferença entre escolas particulares e escolas públicas, onde que todos podem alcançar as universidades, tanto particulares ou melhor ainda as públicas. A segunda seria, em relação ao meio ambiente, a gente tomar para si a responsabilidade que toda a treta que está aí no meio ambiente, a responsabilidade é nossa, né? Tanto de consumo de água, de energia, enfim. E a terceira, para a gente consumir menos, que está ligado também ao meio ambiente. A gente compra tanta coisa, a gente gasta tanto, renova tanta coisa em casa e acaba nem usando. A gente comprar aquilo que realmente necessita, ter essa consciência de consumir apenas o que a gente precisa de fato. Paulinho, o seu gênio agora está contigo. Ih, meu Deus, vamos lá. Ó, eu pediria para o gênio também educação. Acho que educação é a base de tudo. Meu primeiro desejo seria educação. Com a educação a gente tem respeito ao próximo, respeito às coisas que a gente utiliza, né? O transporte público, as nossas vias, os estabelecimentos, assim, né? O meio ambiente. Aí com a educação a gente tem tudo para a gente melhorar todos esses pontos.
O segundo seria a mobilidade urbana, que para mim eu acho que nós moramos numa cidade, sim, que é grande na região, mas para nossa realidade é pequena. Por que a gente está tendo tanto transtorno de uma capital? A gente tem que ter mais consciência disso. E o terceiro pedido para o Gênio seria pedido infinito para a cidade, porque aí eu ia poder pedir sempre, ajeitar um pouquinho de tudo sempre para a gente tentar mexer aí na cidade e mostrar o potencial dela. Você, Marconi, seus três pedidos públicos. Eu pediria humanidade, fé e compaixão. Seria um tripé para todas essas bases que eles citaram aqui, com humanidade, fé e compaixão. Você ia ser uma pessoa mais educada, ia pensar mais no próximo e ia saber tocar o barco para frente, deixando o mundo mais perto do que a gente queria, no bem, por exemplo. Tá certo. Bem, agradecendo lá em cima o Pado, meu amigo, irmão Pado, não é aqui. Quero agradecer a presença de vocês. Marconi, obrigado por você ter vindo aqui. Eu só queria deixar aqui. Um abração. Pera aí! Obrigado por você ter vindo aqui, permitido através de você agradecer e homenagear os meus colegas de trabalho. Eu só queria deixar o meu abraço para a Isabela, senão ela vai ficar muito triste comigo. Isabela, um abraço para você. Manda um abração para a Isabela também. Paulinha. Modeste, muito obrigada por me receber. Adorei o convite quando você me chamou. E, pessoal de casa, um feliz Natal, tudo de bom para vocês. Muitas realizações, fé, conquistas e que a gente esteja próximo aí nas próximas semanas. Senhor Léo, ó, agradeça e deixe uma fofoca que você saiba aí, novidades que você não vai contar no Toda Manhã Quarta-feira. Então, primeiramente agradecer pelo convite, muito obrigado. Como eu disse, eu sou telespectador do seu programa, adoro e aprendo muito com você, tá? Você forma a opinião de muita gente em relação à política, que é muito bacana, e de forma imparcial, isso é muito bacana. Desejar a todos de casa um Feliz Natal, né, que termina o dia hoje abençoado, um 2016 maravilhoso, e uma fofoca que 2016, Toda Manhã, já presta bastante serviço e vai prestar mais serviço ainda. As pessoas vão se identificar muito com as pautas Toda Manhã, porque vão estar relacionadas diretamente à vida das pessoas. Pode aguardar. Legal. Fala rápido. Não vou apanhar aqui do resto da equipe, né? Não só a Isabela, não. A equipe toda da TV Zoom e o povo friburguense também. Um meu abraço e um Feliz Natal a todos. Tá bom. Vamos lá. Agradecendo a vocês que estão do outro lado da telinha, que permitiram que eu prestasse homenagem. Lembrando sempre, né, que eu estou prestando uma homenagem aos nossos colaboradores, que me ajudam a levar o Pensando até vocês, mas a razão do programa só existe porque vocês estão do outro lado da telinha. Sem vocês, não teria programa Pensando na Nova Friburgo. Deixo para vocês a seguinte mensagem. Bendita seja a data que une a todo mundo numa conspiração de amor. Bendita seja a data que une a todo mundo numa conspiração de amor. Para mim, o Natal é isso. É fraternidade, amor familiar, até porque representa aí para quem é cristão, né, o nascimento do Cristo Jesus. Mas, acima de tudo, é uma data do amor fraterno, das famílias. Enfim, quem disse isso foi Hamilton Wright Mabie, ator norte-americano nascido no século XIX. Uma boa noite a todos. Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.